Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuel, mas sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago vocês mais algumas informações oficiais relacionadas ao novo eFootball. Na verdade, a maioria delas são oficiais, mas também tem rumores pra falar no vídeo de hoje, né, galera? E são informações muito interessantes, principalmente a propósito do Campeonato Brasileiro. Então, lembrando, desde o começo do vídeo, clica no gostei aqui abaixo, também se inscreve aqui no canal pra não perder mais nenhuma informação do que eu tenho pra trazer pra vocês nos próximos dias relacionados a PES e FIFA. Você vai conferir tudo aqui no canal. Então, sem perder tempo, bora pro vídeo. Bom, rapaziada, eu quero fazer uma pergunta pra você se você quer entrar no nosso grupo do canal no WhatsApp, cara. É bem simples, é só você vir aqui no primeiro link aqui na descrição e me seguir lá na Buia. Se você não tiver uma conta na Buia, mano, vai na Play Store, baixa, ou no seu PC, cria uma conta e me segue lá, porque lá nós iremos fazer lives interativas. E assim que você me seguir na Buia, me manda um print comprovando lá no meu Instagram, acompanhado do seu número de contato, que eu estarei sim adicionando no grupo oficial do canal. Mas é pra acompanhar as lives, hein, porque nós vamos jogar muito PES, muito FIFA, e eu também irei fazer muitos sorteios. Vai ser tudo muito da hora, mano, então me segue aí, tá aqui no primeiro link na descrição e não perca tempo. Sobre o eFootball, né, rapaziada, já nomeado pela Konami como eFootball 2022, tivemos algumas informações confirmadas bem interessantes, e a primeira dela foi uma que saiu ontem já, basicamente decretando a confirmação da presença da Liga Italiana no game, porque em uma das cartas disponibilizadas pela Konami como template, como exemplos do que serão levadas para o eFootball, tivemos sim disponibilizados o logo oficial da Liga Italiana em uma delas, como vocês estão vendo aí na tela. Isso sim já confirma 100% o que nós já suspeitávamos. A Liga Italiana prossegue 100% licenciada no próximo eFootball, mesmo a Liga Italiana firmando uma parceria com a EA Sports. Então sim, teremos Liga Italiana licenciada em ambos os jogos. E a Liga Italiana irá prosseguir não só com seu logo, mas com seu troféu e bola do campeonato. O placar realmente só deve estar aparecendo no próximo FIFA, e o eFootball deve continuar com seus placares genéricos. E também foi confirmado pelo Kimura, isso foi o que ele mesmo falou, rapaziada, acerca do PES Mobile. Como vocês sabem, em breve, um pouco depois dos consoles do PC, o Mobile também estará recebendo uma atualização. E essa atualização estará chegando dentro do próprio eFootball atualmente que temos, o eFootball 2021. O eFootball PES 2021, nesse mesmo jogo estará se recebendo a atualização do eFootball 2022. E o Kimura disse o seguinte, cara, então você que joga o PES Mobile, se atente a isso. Ele falou que será um jogo completamente renovado. Não será o mesmo padrão do eFootball do PES 2021, e será um jogo ainda mais pesado, então talvez os mesmos dispositivos que rodavam o eFootball PES 2021 não serão capacitados de rodar também o eFootball 2022, tá, rapaziada? Ele mesmo falou que os dispositivos móveis que não forem capazes de rodar o eFootball 2022, você não terá a opção de poder atualizar o seu jogo, então você terá sim que continuar com o eFootball PES 2021. Então não significa que se você rodar o eFootball PES 2021 no seu celular, vamos supor, ele é um pouco mais fraquinho. Agora, se você tiver um celular top, não se preocupe com isso. Mas se você tiver um celular um pouco mais fraquinho e ele rodava o PES 2021 Mobile, isso não significa que você vai rodar o eFootball 2022. Então, se você talvez esteja pensando em jogar esse jogo na próxima temporada, talvez você esteja precisando sim fazer um upgrade e estar trocando de celular. Mas é claro, talvez eu não acho que deve haver uma mudança tão grande assim. Ele citou que apenas alguns celulares que são um pouco mais fracos que rodavam 2021, talvez não rodem o 2022. Então, mano, é importante você se atentar a isso, né, cara? Agora, falando de uma das parcerias que temos entre Konami e uma das equipes aqui da América do Sul, é quanto ao Boca Juniors. Como vocês sabem, no último ano, no PES 2021, tivemos essa parceria firme e forte entre Konami e Boca Juniors, tanto que essa equipe estava genérica completamente no jogo da EA Sports, sendo nomeada como Buenos Aires. E foi confirmado já de algumas semanas que o Boca Juniors tinha um interesse de estar quebrando esse contrato que estava chegando ao fim de exclusividade com a Konami, não estar sendo renovado, para estar aparecendo em ambos os jogos. E sim, isso foi confirmado nessa última semana, porque foi observado por algumas pessoas que o logotipo da Konami saiu da aba parceiros do site oficial do Boca Juniors, né, rapaziada? Então a parceria que tínhamos entre Boca e Konami chegou ao fim e não foi renovada. Mas fique tranquilo, você que é fã tanto de PES quanto de FIFA, que o Boca Juniors está 100% garantido a aparecer em ambos os jogos. Até o momento, não foi registrado o estádio La Bombonera presente no FIFA 22. No PES ele irá prosseguir, mas ainda não sabemos quando ele será adicionado no FIFA, mas sim, em uma próxima atualização deve sim estar chegando também, assim como no PES, a La Bombonera no FIFA. Mas sim, o time sim está 100% garantido estar licenciado em ambos os jogos.
E agora, falando um pouco sobre os times brasileiros, também tivemos informações interessantes acerca deles, né, rapaziada? Algumas informações, a maioria delas até o momento, ainda são rumores. Mas para o final do vídeo eu vou trazer para vocês uma informação confirmada quanto a todos os times licenciados, como e quando eles devem chegar. Quanto aos times brasileiros, rapaziada, vamos falar a princípio sobre o Botafogo, porque uma informação disponibilizada a princípio pelo Matheus Gamer indica algumas afirmações. Que o Botafogo, como vocês sabem, é um dos fortes concorrentes a subir para a primeira divisão no ano que vem do Campeonato Brasileiro. Atualmente está na Série B e algumas informações foram disponibilizadas sobre esse time. A princípio, rapaziada, o time foi confirmado em ambos os jogos, tanto em PES quanto em FIFA, só que no próximo eFootball teremos sim o Botafogo licenciado, com seus uniformes e logotipos licenciados. Só que os jogadores da equipe aparentemente estarão genéricos. Sim, para você, torcedor botafoguense, já se atente a isso, que talvez no eFootball o que temos até o momento é que o Botafogo estará com logotipo e uniformes licenciados, porém o elenco completamente genérico. E outra coisa também que saiu, rapaziada, é que fora isso, foi confirmado sim que o Botafogo deu a permissão para a Konami poder sim estar colocando o estádio Nilton Santos na próxima versão. Sim, então aparentemente a Konami já tem o aval da diretoria botafoguense para estar inserindo o estádio Nilton Santos já no próximo game. Isso realmente acontecer vai ser bem legal, é bem estranho não termos os jogadores, mas a princípio isso é o que deve acontecer. Talvez depois, através de alguma DLC, eles corrijam isso. Na minha opinião, sim, o Botafogo, pelo futebol que está jogando, é um dos times sim que deve subir para a primeira divisão no ano que vem. Então seria bem interessante ter esse estádio presente no PES, né, rapaziada? É um dos poucos estádios brasileiros, pelo menos os mais famosos e mais populares, que ainda não estão presentes. Eu gostaria demais de ter esse estádio presente no próximo jogo. Além disso também, rapaziada, em um site especializado no FIFA, eles confirmaram que o Palmeiras está firmando uma parceria com a Konami para o próximo ano. Porque se vocês entrarem no site oficial deles e ir na aba parceiros premium da Konami para o eFootball, lá vocês veem algumas equipes presentes, como São Paulo, Flamengo, Corinthians e também o Palmeiras. Como vocês sabem, o Palmeiras no PES 2019 ainda tinha uma parceria bem bacana com a Konami, só que esse contrato chegou ao fim no início do PES 2021 e ele, por via do destino, não foi renovado. E atualmente temos a equipe 100% genérica, com seus logotipos, uniformes, jogadores completamente genéricos. Porém, esse site destaca assim que o Palmeiras, a partir do da próxima versão, terá assim um novo contrato com a Konami, né, rapaziada? Isso realmente até o momento é um rumor, mas é uma informação bem interessante. Pode ser sim que eles já estejam em conversações, porque realmente é bem estranho a Konami não ter essa, que é uma das principais equipes brasileiras, atual campeão da Copa Libertadores, estar completamente genérica em seu game. Então sim, eu diria pra vocês que internamente eles já devem estar em conversas com a equipe palmeirense para poder sim estar acertando o retorno já na próxima versão. Isso seria o que deve acontecer no próximo ano, porém ainda não é confirmado. Também outra informação que saiu nessa última semana, saiu ontem para ser mais específico, é que o Atlético Mineiro está sim em planejamentos, não está em negociações até o momento, mas está planejando colocar a Arena MRV, a arena que já está em desenvolvimento e deve ter sim sua estreia acontecendo no próximo ano, já em um game de futebol. E levando em consideração que atualmente eles têm parceria com a Konami e a equipe está completamente genérica no FIFA, esse jogo de futebol sim, pelo menos o favorito até o momento, é sim o eFootball. Então sim, é o que parece, assim que o estádio já for inaugurado, né, rapaziada, a diretoria atleticana assim já quer inseri-lo em um jogo de futebol. Eu diria pra vocês que o principal favorito para estar recebendo essa nova arena é sim o eFootball. Então o que vocês achariam também de, além de ter o Nilton Santos, estar recebendo também a Arena MRV? É um novo estádio que estará assim sendo inaugurado no próximo ano e tenho certeza nenhuma que vai ser um dos mais belos, né, rapaziada, do Brasil. Então ter ele também chegando no próximo jogo vai ser algo muito bacana, né, galera? E conforme confirmado pelo Renan Galvani, foram destacados os seguintes pontos. Que as equipes licenciadas do próximo eFootball vão chegar da seguinte forma, né, rapaziada? Trazido ontem pra vocês uma confirmação que a própria Konami falou que nesse futebol teremos mais de 600 equipes licenciadas. Então é uma porrada de equipes, né, cara? E vai chegar da seguinte forma. No dia 30 de setembro teremos 9 equipes chegando, que entre elas temos, dentre os brasileiros, São Paulo, Flamengo e Corinthians. Vocês estão cansados de saber. Para o final de outubro e início de novembro teremos mais algumas equipes
equipes chegando, mas ainda não completas, deve chegar mais algumas equipes. Eu diria pra vocês que talvez mais umas 20, né, rapaziada? 20 equipes, como os outros parceiros e até algumas outras equipes que também são licenciadas. E para o final de novembro e início de dezembro, todas as ligas estarão chegando ao jogo, tá, rapaziada? E se o jogo estará completinho, isso sim é confirmado, estará acontecendo para o final do ano. Então até dezembro já teremos todas as ligas presentes no jogo. É claro que até lá eles ainda vão anunciando novas parcerias, novas ligas que devem ser incluídas até então, né, rapaziada? Então vamos ter que ter um pouco de paciência para estarmos recebendo todas as novas equipes e novas ligas que estarão sim presentes até o jogo se apresentar de forma completa. E também, rapaziada, vocês podem perguntar: bom, Manoel, mas quando que nós teremos mais informações confirmadas? É claro que semanalmente, normalmente, o Kimura já costuma dar algumas entrevistas que revelam algumas novidades, porém a Konami confirmou que estará comparecendo ao evento Tokyo Games. O evento estará rolando no dia 30 de setembro e terá duração até o dia 3 de outubro. Então teremos alguns dias de duração desse evento. A Konami confirmou que irá apresentar o PES, irá apresentar o eFootball nesse evento. Então lá devemos ter mais alguns detalhes oficiais sobre esse novo jogo. Então vamos nos atentar esse dia. Já vou anotar aqui na minha agenda para nós ficarmos ligados, porque a partir do dia 30 de setembro desse mês, último dia desse mês, que é quando o jogo será sim lançado oficialmente, teremos mais alguns detalhes do que deve vir após, algumas atualizações. Isso tudo vai ser bem legal, né, rapaziada? Então vamos, mano, ficar de olho. Bom, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham curtido mais algumas informações, novidades oficiais e rumores. Então já deixa o seu like antes de fechar o vídeo. Também se inscreve aqui no canal pra não perder mais nenhuma informação. E me segue também lá na Buia. Está aqui no primeiro link, na descrição. Lá você me seguindo, assim que mandar, mano, o print que você está me seguindo, eu vou te adicionar lá no nosso grupo do WhatsApp. Eu vou ficando por aqui, rapaziada. Até a próxima. E falou!